No sleep till this time. One flash of light, one night, and the nurse started to say your name. Small hands, red cheeks, no words, and you learn how to play the game. One life in time, one sign, and it's all just a feeling. You turn back your life in time, and you came from another day.
hold me and cast the monsters in my head. Save me and wake me up before I'm dead. For it's all just a bad dream. The first sign of love on sight, and you live for a feeling. Your arms, she's safe from harm, and you learn how to say her name. You grow on your feet, turn cold as you walk to the station. You're dressed up, no stuff or bags, and you go for another day. Hold me and cast the monsters head. Save me and wake me up before I'm dead. For it's all just a bad dream. Oh, a bad dream. A bad dream. A bad dream. My only time, you have to fight.
Friend, have a word with me. I promise you won't regret. Lying on the ground is a possible set. It's up to you to make it the best. I never come to say those words again. You always lose them in your path. Always look on the side no one least expects. Grueling and changing the waves to batter. Have a word with me, you won't regret. So come, my friend. Have a word with me. The visions are all around. Lying down, you could never see the truth. Making happen has once did before. The truth
chapter. You'll never come out as a winner. Always look on the side. No one least expects. Changing and grueling and dancing the earth. I say you're my friend. So finally you have gone to say I said before. So come and change what you did. Always look for the best. Always look for the best. Always look for the best. So come, my friend. So come, my friend. Come, my friend, have a word with me. The visions are all around. Lying on the ground is a possible set. It's up to you to make it the best. Always look on the side, and no one least expects. Grueling and changing the waves to better. Have a word with me. Promise you won't regret. Come, my friend, have a word with me. Come, my friend, have a word with me. Long before his eye could see, I found his mama waiting for me.
Olá, o Falcato é mesmo burro. O Falcato pôs-me aqui a falar, mas cortou-me o pio. Ou seja, tinha o microfone desligado. Então estava aqui eu a falar e não saía nada. Vocês só viam a minha boca a mexer, mas não ouviam a minha delicada voz. Que é a primeira vez que aparece ao vivo para o mundo. Até aqui tinha sempre focado a fazer de ventríloco e não podia utilizar a minha verdadeira voz. Agora sim, agora já sou um personagem completo, sou o verdadeiro boneco. Mas pronto, este stream já vai longo. Não muito, mas alguma coisa, e só agora é que eu reparei que o Falcato não me tinha posto a falar. Exato, Petra.
falava e não saía nada. É uma tristeza, é uma tristeza. Não sei o que é que este homem tem na cabeça. Mas pronto, vamos recapitular então aquilo que eu disse até agora, que é bem-vindos a este live stream, onde o Falcato vai fazer dois desenhos, se conseguir. Um já está aqui quase. Porque é que eu estou aqui e não está o Falcato? A razão é muito simples, é que o Falcato está a fazer mudanças aqui no escritório e ainda não tem um cenário como deve ser. Eu desconfio que quando ele tiver um cenário como deve ser, eu vou desaparecer e o Falcato vai tomar o meu lugar. Mas pronto, até lá vou aproveitar estes momentos de glória e vou falar até me desenhar. O Falcato está a fazer neste momento um desenho para o final dos streams, quando tudo acaba e tudo fica em silêncio, não finalizar tão abruptamente com um adeus até amanhã e puf, fecha o choque-pique. Mas estás tetra. Esta foi em tua marca. Entretanto, se me quiserem acompanhar no Discord e falarem com o Falcato, ou seja, eu estou lá também, mas é com o Falcato que vocês vão falar, o convite está no post que eu fiz antes do live. E eu teria todo o prazer em ter a vossa companhia. Até lá, vamos trabalhar. Se quiserem saber alguma coisa, se me quiserem fazer perguntas, podem fazer também no chat. E eu, quando der por elas, respondo. Ok? Então até já. Foi em tua honra, Petra. Puf, e fez um choque-pique.
é. Da família dos achocolatados da Alcreviça, não é? As chamas do cacau e do café, mas será muito pior e sépia, ninguém me paga. A juventude santuense está na pia, é pra saber. Hey, isto é que é?
Ok. O que é que acho? Pareces bem? Vamos ver o que é que... Que técnica é que eu vou usar para isto? A ver. Agora estás a ver como é que é. Este software é de facto fantástico em tudo. Todos os níveis. É um software fantástico. Paint-lhe-sai, meus amigos. Paint-lhe-sai.
Pois, pá, de facto, Sistemax, acho que é o nome da empresa, Sistemax, deixa eu saber. Sistemax. Podiam perfeitamente patrocinar-me, porque eu estou sempre a dizer bem do site, apesar das falhas óbvias que ele tem. Mas eu gosto de trabalhar com isto. É um software muito interessante. Muito interessante mesmo. Before expert.
something changed. To other. First, you should look outside. Try to improve oneself. Try to gain some inner experience. And oneself as an example to others. Then we can share one's own experience to others. So in any way, this is one small contribution. Emotional, human spirit, harmony, peace, justice, and things. Present is here. Present creates future. So therefore, the dream, vision, long future, very important. But most important, deep wisdom. Be a sincere person, warm-hearted person. Through that way, better future will come. Present is here. Present
creates future. So therefore, opposed to the thing, visions of long future, very important, but most important, deep vision. Be a sincere person, warm-hearted person. Through that way, better future will come. Ah, isso aconteceu porque o Falcato teve que me cortar aqui o microfone, porque estava a falar com outra pessoa. E então, eu corto o meu microfone, o som da minha voz deixa de sair, mas o software que faz a minha boca mexer continua a funcionar. Então, pronto, eu continuo a falar. You gotta show me life.
Okay, let's call it all done, I think. Quem é que me cortou o pio?
quem é que me cortou o pio? Não. O pio não foi cortado. Até me assustaste, Petra. You even assustate myself. Ah, já percebi. O Falcato cortou-me o pio. É verdade. Esse bandido. Ok. Vou fazer uma coisa que eu não costumo fazer. Primeiro é gravar. Só naquela. Em segunda, vou escrever os nomes dos layers todos. Afinal, acho que só vou fazer um desenho, pelo menos para já. Eu não, o Falcato.
Toda a gente sabe que o Falcon Tune não desenha. O Falcon Tune é um desenho. Didn't see that one coming. Thank you.
fisherman is satisfied when he catches a fish. Even satisfied if he doesn't catch a fish, just passing time, whiling it away, there's a certain satisfaction with the belief he will catch a fish. But even if he doesn't catch a fish, he has that satisfied honor of being in tune and free with nature itself, be it the sea or be it the river. But if he catches a fish, he is satisfied. If he catches the biggest fish he's ever caught, it's total satisfaction. Maybe even equal to sexual satisfaction. Who knows? But at the moment, I don't seem to be catching nothing. But I'm satisfied, because I might catch it. But I've only got a nail for a hook. There's not much chance of that, is there? But I'm satisfied. That's not total satisfaction, but satisfied.
And we just need a hand. They watch and we suffer. Whenever we must leave someone. Love!
Ok. O Falcatcha. Pelo menos até ver, já fez as sombras nos sacos de dinheiro. Agora vamos ao personagem principal. Bem, no início não sabia o que é que ia sair daqui, mas acho que o Falcata até se desenrascou bem. Há talvez um ou outro pormenor que podia ser melhorado, mas não me parece mal. Começamos pelo chapéu.
Oh, Falcato, porquê é que estás a fazer isso? Para perder tempo com seleções de coisas que vão ficar por baixo? Enfim, nada a fazer, o homem é assim.
I'm only a squirrel. Don't sleep in this bunk.
No sleep till Lisbon. Oh yeah! Gondanaglie.
Isto aqui vou aproveitar. Vou fazer já os brilhos. Leather. You remember leather?
from the bus, remember? Weather? And here comes the ice pick in the forehead.
Almost There, mas ainda faltam muitos pormenores. Falcata, acho que não vais conseguir acabar isto antes do jantar. Até porque tu tens que fazer o jantar, não te esqueças. Ok, mais 10 minutos. Paramos às 7. E depois continuamos depois de jantar. Ok? Está bom para vocês, senhores telespectadores? Acham que eu pinto? As calças ou a espada? As calças, não? Pois eu também acho. Ainda bem que estamos de acordo. Aqui as riscas brancas. Vamos fazer já isso.
Sério? É sério? Ah, oh, Petra. Bem, isso depois se vê. Pode sempre ajustar. Está tudo em layers separados. Mas eu gosto. Faz-me lembrar a bandeira americana. Eu acho que serve a propósito, sinceramente. É, a idade tem destas coisas. Idade, tabaco, bronquite crónica. É, só coisas boas. Este aqui é um bocadinho mais complicado que os outros.
Obrigado, Francisco. Muito obrigado. Ainda bem que gostas. Isto, no fundo, está quase pronto. Mesmo quase pronto.
Está ali cabelo, não é? Vamos ver como é que ficaria. Yeah.
Okay. Go back in my crazy. Okay, good enough. Thank you.
Parece que o Falcato acabou. Só já falta pôr umas letrinhas a dizer thank you for watching e pronto. Obrigado, Francisco. E pronto, agora vou não, o Falcato vai tratar de jantar, a ver se consegue jantar por volta das 8h30 e depois voltará para fazer uma nova imagem de Be Right Back. Porque a que está agora foi feita assim às três pancadas. Eu posso-vos mostrar. É esta. Está muito. É. Por isso vai ser substituído. Porque ninguém sabe, meu próprio Falcato. E pronto, acabou a música e eu vou-me despedir. Adeus.